thank Pessoal que assiste o canal, então hoje o Adriano me trouxe aqui no sítio do cunhado dele, né? Aqui nós estamos numa região cafieira na cidade de Franca. Vai mostrar um pouco da lida aí do cunhado hum. dele, lidando com o café tal. Eu queria é, fazer um convite para todos vocês que são inscritos do canal aí. O, o Adriano também tem um canal no YouTube. É Como é? Terra Selvagens. Terra Selvagens. Eu vou deixar na descrição do vídeo. Vou deixar aqui no card também para vocês tá clicando aí acessando o canal dele eu quero fazer um convite pra vocês conhecer o canal dele aí tem ele também filma aqui na região de Franca e dá uma força para ele aí vamos ajudar o Adriano aí e eu queria mandar um abraço especial esse vídeo é especial para André Bonato que é uma das inscritas número um do canal aí gratidão André a primeira membro do canal né é, se você quiser também se, se tornar um membro do canal aqui embaixo tem um botão seja membro para ajudar o canal Mandar um abraço também para o Marcos de São Paulo. Ele tem uma, uma empresa que chama CiaSub. Ele mandou um presente para mim aí. Eu vou mostrar para vocês no vídeo aí, ó. Ele trabalha com produtos para mergulho tal. Ele mandou duas camisas, mandou um par de dois pares de sapatilha para mim e para minha esposa. Vou deixar também na descrição aí o site dele aí para quem quiser conhecer o site do, do Marcos. No mais ele é bem... isso aí. Vocês fiquem com o vídeo. Quem não for inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação, deixa o like, e compartilha com quem achar que gosta. Bom filme. Você vive só do café? Só do café. E você nasceu aqui nessa região? Sim, nasci aqui, tudo na região aqui. É, toda a família daqui. É. Meu pai comprou aqui e foi estruturando por aqui. A gente tudo viveu daqui, tudo saiu daqui. Um porque eu é. sou, nós somos três irmãos, né? então cada um foi, já foi saindo daqui para o outro lado, mas é. sempre cuidando da terra também nós estamos na região de Franca, né? Franca, isso. Você lembra é, com quantos anos você começou a ajudar o pai aqui na roça? Ixi, desde uns 6, sete anos. Seis, sete. Todos anos. nós começamos desde novinho aqui. Foi tudo começado aqui, né? O que, que você fazia? Eu fazia de tudo um pouquinho, o que eu agora conseguia fazer desde é, ajudava a apanhar café, varrer, capinar, fazer tirar leite. Então, eu ouvi dizer que quando, quando era criança muito novo, a criança pegava meia rua para fazer, né? É verdade. Aí... Fez muito isso. Mas era ela estava acompanhando os mais velhos, né? Mas ela, mas ela é, a criança ganhava alguma coisa? Não, que nem a gente que era familiar era só para a gente mesmo, né? Tava cuidando que é era só, da gente. É né? Só para ajudar os pais é mesmo? É, só para ajudar mesmo. Entendi. Mas muita gente que trabalhava, os pais trabalhavam pra fora na época que tinha criança pequena, às vezes levava pra dar uma mão também, né? Uhum. Pra ajudar no ganho, né? Uhum. Era mais ou menos assim. E, e os irmãos, invocou também pra roça? Já foi tudo criado na roça. Tudo Mas eles invocou eles com... está aqui ainda tá, pra na mexe, região? Tá, mexe tudo com café também. Café também? É. Bacana. Vamos dar uma volta aí pra nós conversar Vamos sobre lá. um pouco de café. Você estava explicando das pragas aí. O café ele dá alguma praga específica? O seu? Aqui? Tem, tem, tem. Tem bicho mineiro, tem ferrugem, tem sercós, para foma, a gente tem que estar tá sempre acudindo, né? O que, que você usa de. Como é que, como é que você faz aí o controle das pragas? É, a gente pulveriza, né? A gente tem uma, é, consulta um engenheiro agrônomo, né? Uhum. Pra determinada praga, ele indica o que a gente faz, o, o, o produto a ser jogado e a gente passa com o trator pulverizando. E desde, desde a época do pai era assim também? É, desde quando. Começou. Sempre foi assim, né? Ah, usava veneno. exige isso, né? Usava veneno mesmo. Sim. E na época do pai usava por jogar adubo no café? Sim, sempre usou. Sempre usou? Sempre usou. Isso aí não, não falta, né? Não pode faltar. Porque a, a planta ela precisa é de alimento, digamos é. assim. Você tem que estar tá nutrindo ela para poder dar produção, né? Manter ela. Vamos, vamos vamos chegar aqui no pé. Vamos aqui. Qual que é a raça desse café seu aqui que é? é um qualidade? catuaí vermelho aí Vermelho. É. Aqui, essa região sul, você sabe mais ou menos a altitude que nós estamos? Acho que uns, uns 850, um 850 metros. Os 850 metros. Porque acima de 700 já é bom para café. Já, já, já é ouvi bom para né? café. Acima de... Por de. das geadas. Isso, também. E não tem como falar de café e não falar de geada, né? Realmente. Igual esse ano agora que passou, a gente teve a. A danada que veio depois de muitos anos, ela apareceu aqui pra gente na região, como todo bem dizer o país, né? Uhum. E andou afetando bastante aqui a região também. Vocês você sentiram aqui geada? Sim, tiveram... sentiu, sim. Perdeu uma perda pé. aqui também. Todos nós perdemos aqui. É. Quantos pés, mais ou menos, você teve de prejuízo? Ah, o meu, em relação assim, deu uns dois hectares, mais ou menos. Dois hectares. É, uns sete, oito mil pés por aí, mais Nossa, ou menos. Muita coisa. É. E doutor, aí... Faz uma diferencinha no fim, né? No caso, você teve que. O que, que você fez para poder resolver? É... Porque você perdeu o pé ou você. Perdi o pé. Ah, vai ter que replantar? Vai ter que replantar, perdi o pé. Porque tem um negócio que o pessoal falou que fez também que foi. É, o caso é cortar embaixo para deixar a brota, igual eu te falei, né? Uh -huh. Recebe embaixo para deixar formar de novo o pé como brota, né? Mas uh, como lá é um lugar mais baixo, foi muito forte, nem o pé brotou. Ah, Aí entendi. Aí não, não teve solução. Entendi. Vai ser plantar de novo. Aí vai ter que arrancar com o trator. É, tem que arrancar com o trator e formar de novo a lavoura. Pra desde a mudinha de novo. Essa lavoura. Essa, é do zero. essa lavoura tá pra baixo aí. Tá, tá aqui perto. Porque o que atinge é o que tá mais embaixo, né? É, geralmente as partes mais baixas. Ah, aí tá certo. É... e, e você tava falando aqui que deu muita ferrugem, essa, essa é, aqui é que É, Aqui deu ferrugem? um pouco de, de ferrugem, porque o tempo muito chuvoso, sol, chuva e sol, mesmo até eu passei os produtos que... que... Indicado, mas não resolveu muito, ainda, ainda tem ainda. Você sabe explicar mais ou menos o que é essa tal dessa ferrugem? ou não? A ferrugem o que traz ela é a umidade, né? Umidade hum. demais e calor. Aí propaga a ferrugem na folha do café. Muita umidade a... ela é. meio que deve estragar a folha. Isso né? é mais ou menos assim. E fator do clima, tudo, né? Eu, eu já ouvi dizer que aquela cigarra que, que a gente tem costume de ver nas roças cantando aqui lá. Vem do, da raiz do café. É, vem da raiz do café. Mas que lá hoje em dia quase não, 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 não é tanto problema, que já se usa muito veneno para ela, né? Já conta com, com os venenos específicos para ela, né? Aí já, a hora de... que ela já chega... É, já tem é, o período certo de pôr, né? Então a gente então, já aplica. Diz que tem ela, ela vem de ano em ano, dois em dois anos, parece, Não, mas... não, se deixar, ela, todo ano ela vem. Todo ano ela, todo ano, ano ela vem. Às vezes é uma vez em, em pequena quantidade, porque geralmente já se usa muito veneno, então combate, né? Então, eu já vi que quando dá ela, dá de muita, né? Dá, é, dá de muita. É, dá. As... Antigamente que quase não se usava o defensivo certo para ela, ah. e chegava na época de... de dela infestar mesmo, ficava aquele barulho estourdecedor de, de ela cantar, né? É, de tanto cantando. que tinha, porque era demais, né? Mas depois, com o passar dos anos, todo mundo vai aplicando veneno, diminuiu bastante. É, uma diminuída. Ela ofende alguma coisa à lavoura? Ofende, ofende. Ela suga da raiz o pé de café. que ela fica na raiz fica o pé na de na café, raiz. né? Então ela, ela, ela suga a seiva do, do pé de café e vai desnutrindo ele, fica uma. Uma cor que é amarelada assim, né? tudo que você joga parece que não faz efeito sabe uhum. então era uma praga bem considerada na época Entendi. nos dias de hoje até que não é tanto não hoje já são quase que outras e esse negócio de padrão de café café porque a gente vê muito aqui na sua fazenda vamos supor você entrega o café em coco você vende ele em cuco. não né? é beneficiado quando fala beneficiado, ele é, já está descascado. É, é, descascado, limpado o casco e tudo. É, já, já, ele já beneficia só o grão, grão mesmo. Leva né? só o grão. A gente é. entrega na, na cafieira e lá ah. eles fazem a, a venda Esse dele. Né? Mas geralmente é a exportação também. Você vai, leva lá, um cara seleciona o um café ele seu. ele é vê bebida, tudo certinho. Vê, vê o valor dele. Vê o valor. Porque dá muita diferença? Se você tiver um café muito bom, um café mais. Dá, fraco, dá uma diferencinha razoável, de sim. dinheiro? É, dá. A qualidade dele manda muito, né? Quanto mais se tiver qualidade, mais ele é bem vendido. Dá uma diferencinha boa, sim. E essa questão, porque teve as viadas que nós estávamos conversando, né? E ela meio que deu uma hipervalorizada no preço do café, né? Sim, ajudou bastante. Porque aí de, é, a produção caiu bastante, né? Não vai uhum. ter aquela produção que muitos estão falando por aí que... Que vai dar, igual. Eles passam fazendo uma, uma estimativa uhum. antes, né? Pra ver, para levantar a, a, a produção que vai dar no ano. Uhum. Mas o que eles passaram aí não está considerado, não, porque vai dar muito menos café do que eles imaginam. Como é que é? Uma pessoa que vem na roça? Não, eles fazem, é, muitos fazem por isso, né? E uhum. outros veem comentário aqui e ali, né? Ah, então tá. acho que eles tiram mais ou menos é por isso aí. Porque se eles forem na lavoura mesmo e verem, eles vão ver que não vai dar café, né? Que não tem motivo deles falar que vai dar uma quantidade maior do que deu, vamos supor, do ano passado. Sendo que não é. Teve, uhum. teve geada, teve... Ah, mas já chegaram na, a falar na... isso? Hã? Chegaram a falar isso? É, ué. Que a estimativa está maior que a do ano é, passado. Ó, a estimativa que eles passaram em relação ao ano passado tá, tá, não está muito diferente, sabe? Superior. Agora a gente teve geada, teve seca. A uhum. produção não, não, nunca vai ser o que eles estão falando aí. Entendi. Não tem como. E, e essa questão do porque teve o, o aumento do valor da valorização do café, mas também teve o, o aumento dos insumos, sim, né? Sim, sim. Isso aí. Como foi é que um fator, você encara isso aí? Foi um fator drástico para todo mundo esse <laughs> ano, porque é, o, falar o café tá, tá no preço que tá, né? Na valorização que tá, mas os insumos tá tá três tanto a mais, quatro vezes mais caro. Então é. não, não se for ver assim, o preço no, que tá, não, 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 não fez muita diferença, é, porque... sabe? O produtor mesmo não vai ver essa diferença, é, né? É, é complicado. Porque ele vai ter que gastar para... Pra... que o café, vamos por dobrou de preço do ano passado, mas os insumos, os insumos triplicou, quadriplicou. É, é isso que eu tenho ouvido mesmo. É, então não. Às vezes é o preço tá bom, 1.200, igual tá agora, 1.300, teve a R$ 1.500 até. Mas se for ver na, na ponta do lápis mesmo, não, não é grande coisa, não. E quando eles falam esse valor aí? Já é o valor da, da semente mesmo ou já é ela torrada, alguma coisa não, assim? Não, não, é o valor do grão cru. Do grão cru. Do grão cru o café é só beneficiado. Uhum. Aí a partir da, da, da cafieira, da, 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 da venda que a cafieira faz para fora, que ele vai ser destinado ao, ao, ao que for necessário, né? Para a para a exportação, consumo interno, sei, tudo depende. O que, que você pode me dizer aí de diferença que tem? Desse café que a gente compra na cidade aí, o saquinho, o café que é produzido aqui, que é torrado, moído na roça, tem é, diferença? Os cafés lá empacotados, os cafés torrado que se vende no mercado, não é o café puro. Não, não tem o é, café eu já vi puro. Que existe lá. uma pesquisa que fala disso aí mesmo, porque é, geralmente é uma palha melosa, uma escolha que é um café mais fraco, boa, sabe? Palha é, melosa, o que que significa? É isso? uma palha de um café. É, ela é. Ela é mais grossa, uhum. ela tem um, um mel que faz, tem quase o gosto do café, uhum. que se produz. A palha? A palha mesmo. É uma palha diferenciada. Que nem no, no beneficiamento sai essa palha mais grossa. No, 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 Aí eles torram tudo, mar... né? ele tudo junto, né? Eles torram tudo junto para fazer um. Diz que vai toco, vai folha, é, vai tudo. Não, né? toco e folha acho que não, mas é, o grão não. em si mesmo, só o grão não vai não. Vai muito mistura né? junto. Vai palha também. Vai, né? vai, vai palha. Porque o café que é mais vendido popular aí, que o pessoal compra, diz que ele vai muito essas coisas. E vai, aí vai. lá na própria embalagem você consegue ver. É, realmente. Porque eles são obrigados a pôr, né? É. E não é um café puro. Porque né? se for vender o, o grão em si, torrar o grão, a saca de café, se vender a saca de café, ganha-se ganha muito mais do que por ele torrado. Ah. Você já faz uma, um comparativo por aí, né? Entendi. Então tem essa diferença. E aí não tem não teria como, né, é, dar, dar lucro se vocês não fizessem é, isso ué, aí, né? Como é que faz, né? Se for ver o preço da saca de café hoje, compensa muito mais você vender a saca de café do que por torrar ele, ter o trabalho de entregar, a venda, maquinar, uhum. funcionar tudo. As despesas não compensa, né? E aqui na, na na roça aqui, você você chega produzir, produz o seu próprio café. Sim. Você torra, moe, Sim, gente O seu? To Mas você não mesmo. vende para vizinho não, para amigo não, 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 né? É só para o gasto, gasto mesmo. só para gasto mesmo. Aí a gente tira um, o melhor café para gente. É, né? <laughs> a gente seleciona... seleciona o melhor para a gente O padrão exportação <laughs> é, fica para vocês. Você é <laughs> <isso risos> não manda lá para a não. Não, esse é para a <laughs> gente tomar mesmo, é café puro, Esse é. é puro mesmo. Qual que é a vantagem que você vê de morar na roça? Ah, a gente foi criado, nasceu e foi criado aqui, né? Então uhum. a gente tem uma raiz muito forte aqui, né? É, né? Então é, a vida da gente é aqui. Com todos os atropelos que tem na, do, do ano a ano, mas a gente está firme aqui. Então, mas é. Aqui na roça você acha que a pessoa aumenta a qualidade da vida dela? Ah, eu acredito o... que sim fazendo exercícios, forçando, é, isso nunca é tá parado. É, né? não, aqui não tem jeito de ficar parado não. Que o CrossFit é na natureza é, mesmo. Na natureza né? mesmo, é o ar livre. É né? É no dia a dia. Essa é. essa é a namorada sua. Essa aqui é a minha namorada, é. Alexandre. É. Vocês estão juntos há quanto tempo? Já faz um ano e meio quase. Faz um ano. E, meio. e ela ajuda você aqui? Ajuda aí, dá uma mão. Qual Muito que é o seu nome? Alexandra. Alexandra. Vocês lembram como é que vocês conheceram vocês? A gente se conheceu aonde? Pelo Facebook. <laughs> Corta essa parte. É. Corta essa Quem parte. Me achou lá. É. E você é daqui da região? Sou, de... Sou. sou de Franca. Franca? Parte. E aí vocês se, você se conheceram, você vem aqui de vez em quando, ajuda ele? Sempre que eu posso. Eu posso ah, posso bacana. Quanto. E você tem filho, ele tem filho? Não, não, eu não. não. Eu tenho três filhos. Três filhos. Você pretende ter filho? É, ah, só, só o tempo vai dizer, né? Só o né? tempo que vai dizer. Aqui na roça, você já viu muito bicho silvestre? Tem, tem. De vez em quando aparece uns por aí. Mas na é? beira da mata, sim, tem. O que que aparece aqui? Ah, tem mico, tem cobre, né? Cobre sempre tem algum, cobre, né? Qual raça, Tatu, que, qual raça que pinta aqui de vez em quando? É mais um boy. De boy de é, de vez em quando aparece algum. Essa não ofende, né? Não, não, Os essa não. Coelho urso, adora É, tem uns coelhos. Ah, Esse aqui gosta de correr aqui, atrás. Né? E ele pega <laughs> e come? É, ele, ele corre tem... atrás, ele não consegue pegar, né? Não. não come, não? <laughs> então, aqui eu já, eu já vi muito, já, às vezes eu tô, tô andando na rodovia. É umas lebre parece, né? Um coelho cinza, né? Isso, é, tem também. É. E, Porque e... às vezes em mato beirando a rodovia, né? sempre tem algum no meio lá. Então, e ele é e, e ele, tipo assim, pragueia, atrapalha não, alguma, não, alguma não. coisa atrapalha sua? Não, não, não. Atrapalha nada, não. Só em beleza mesmo, só, né? só em beleza. É, né? Sariema, tem por aí também. Quando as passa por aqui andando. Aqui está tamanduá, você já viu pro lado de cá também? Já, já vi, já. É, né? É uma coisa mais rara, mas tem. Largatiu, né? Largatiu. Vamos... Pra frente vamos aqui? Lá no, no pessoal que tá apanhando ah, café Ah, tem lá? gente apanhando café aí tem, hoje? Tem, tem. Então vamos lá, uai. É, essa lavoura ela não aceita essa questão apanhando, ela não aceita maquinário? Não, lá não lá não, porque é um café esqueletado, deu pouco café, uma carga pouca, então não, não pode estar tá passando máquina porque estraga muito, sabe? Ah, entendi. Aí, senão judia mais é do pé ainda. É, judia, porque às vezes tem pé que não tem, passa a máquina, né? Essa lavoura aqui vai demorar uns, uns 30, 40 dias ainda para apanhar. essa aqui eu vou por máquina, né? Como é que você sabe o dia exato de apanhar, a época boa? A gente vai pela maturação uhum. do café, né? Mas geralmente é para colher com máquina, é mês de julho. julho é de né? junho em diante. E muita gente para. É, passa o veneno para madurar, aqui tá, né? Que tá bonito, ó. Para dar maturação do o café veneninho. mais rápida. Às vezes eu vejo um grãozinho ou outro seco na, no galho do café. Se deixa secar tudo no galho, ele estraga o café. Perde não, a qualidade, não, não. alguma não, coisa? Não, não, não. Não estraga não. Porque, porque ele... o certo é ele secar no terreiro. É, não, mas é. No, quanto mais seco ele ir pro terreiro é melhor. Ah, tá. Só que você não pode esperar muito senão cai muito no chão, né? Entendi. Aí ele vai caindo pro, pro chão. É, cair vira um café de varreção, né? Então, Entendi. quanto menos cair no chão, melhor. Então, você vai olhando até um ponto que dá para colher que não fique nada no pé, com a máquina e não, não, não caia tanto, né? Essa lavoura que a gente tá indo, ela tinha dois metros, igual essa aqui, mais ou menos. Uns dois é, metros? mais ou menos. É. Não, a altura eu mantive a mesma, não, não cortei, não. Ah, você só cortou as laterais? É, só as laterais. E esse aqui mais novinho? Esse aí é o que foi plantado ano passado. Uhum. Fim do ano retrasado, né? Fim do ano retrasado. É. E essas modinhas aqui é... é da geada. A geada matou um pouco, né? Uhum. Aí eu fiz a replanta esse ano. Então feijãozinho. Esse aqui já tá quase na hora. É, daqui uns dias da panha já. E vem mais tarde, eu vejo a turma correndo feijão e escolheu mais cedo. É? Não, mas parece. esse aqui eu, eu planto mais tarde um pouco para sair fora das chuvas, né? Esse é pro gasto seu do ano. É, pro gasto. Você sabe mais ou menos o espaço que você plantou aqui esse feijão? Aqui quantos tem... quilos, não sei, litro? Tem 40 centímetros de, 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 de linha, entre linha, né? Aham. Uhum. E quantos litros de feijão você plantou? 6 litros. 6 quilos. 6 quilos. 6 quilos. De 6 é, quilos vira mesmo. quanto? Aí depende, né? É, depende muito da, da renda que ele vai dar, né? Ah. Mas um, então um feijão até bonito, graúdo, as baixas. Mas você tem uma estimativa que você acha que dá para correr ah, aqui? Se der uns um seis sacos, tá bom. Porque você fala que dá saco por litro, né? Ah, dá um saco por litro. É. Um litro dá um saco. Mas vamos ver. Qual que é a qualidade desse feijão? Esse aqui é o, o carioca. Se você quiser fazer isso em todas as ruas, você pode? Pode, pode fazer. Só que atrapalha porque o maquinário não pode entrar. É, justamente aqui eu, eu intercalei, plantei uma rua assim, ou não. Ah, porque aproveita na, bem né, o a espaço. A outra que não foi plantada dá para pulverizar o café, poçar um veneno, né? Quando o café está mais alto, não, não dá para fazer isso não? Não dá também, pode fazer. Mas não faz sombra na planta? Não, não tem problema não. O feijão aceita? Aceita. Entendi. Ah, parece que estão usando algum maquinário, é estão apanhando com aquelas mãozinhas que a gente fala. Ah, Acho que eu sei qual que é. Eu fiz um, esse ano, é o primeiro ano que eu tô fazendo o experimento com isso. E aí nunca, tem que nunca eu tinha feito então, mas nesse caso aí depois tem que passar uma pessoa para poder escolher também. Dar uma, não, não já fica pronto. Uma... Já fica pronto. Eles passam ela e já vem um, uns atrás catando algum grãozinho que fica. Entendi, já fica pronto. Aqui é a equipe que você chamou. É. Como, é que você, como é que você conhece a equipe aqui? Como é que, que foi o contato com o pessoal aí? Esse pessoal aqui é... Eles é novo aqui. Eles uh -huh. nunca tinham trabalhado para mim aqui ainda não. Uh -huh. Esse ano é o primeiro ano deles. Fazer uma experiência com eles aí. Ah, entendi. Aqui na região tem bastante sítio, né? Tem, tem bastante. É tudo propriedade, média, pequena. Entendi, ó. Tem uma vista, uma vista bonita aqui, tem. né? Aí a pessoa coloca um pano no chão. É, e vai... Vamos ali na frente que a gente vai ver. É, aqui já foi apanhado. Ah. aqui é que não fica quase grão nenhum, né? É. Quantas pessoas que você contratou para vir cá? Tem 13 pessoas. 13? Aí como é que é? Eles ganham por dia, por saco? Por saco. É por, por saco. saco. Yeah. Oi, bom dia! Tudo bem? Ah, aqui é o pano, né? Ó. Yeah. Bom dia! É. Coelho no café aí? Aqui fazendo um teste, né? Ah, é, é um teste hoje? <laughs> pra ver se funciona. Porque o normal é apanhar com a mão mesmo. E aí essa ferramentinha veio pra, pra ajudar, né? Deixa eu Sim. filmar a frentinha dela. Aí ela fica tremendo, batendo lá em cima. É a mesma coisa da mesmo. E ela derruba os grãos. Uhum. Entendi. Passa a ela e passa a moça vendo se ficou alguma coisa pra trás. Facilita, né? Essas folhas depois tem que catar. Foi cheira do pano. É. E aí tem que ficar banana, né? Pra poder jogar. Não, dentro. não, aqui só, só tira com a mão, aqui só mesmo. tira é. com a mão. Só, aí... só limpa o pano, igual a gente fala. Só limpa o pano. É. E aí joga e enche o saco. É, e põe no saco, o café é limpo. Entendi. Só cai o grão, cai o, no saco, dá um pouquinho de, de painel. Não, também, muito pouquinho, coisa. muito pouquinho. É pouco, né? É. E aí a, essa parte de limpeza é feita lá depois, com peneira. Não, não, do jeito que tá aqui já fica direto lá. Lá é, fica. Não, lá. vai limpinho. Se for, sai com, bem dizer tudo. Mas na hora que você vende tem que limpar ela. É, não, e na, no beneficiamento sai tudo, né? Sai tudo. Mas né? durante o processo da seca no terreiro, ah, ela some. Some, é, né? Ela vira um pozinho. Ah, tá. Porque ó, às vezes vai vir um ventinho só para ele, né? Não, não, não. Mas é. Fica lá a o dia de beneficiar. Entendi. Você quer ligar a máquina aí? Pode ligar, não tem problema não. Bom que nós filma ela trabalhando. O pano fica de um lado e do outro. É. Você vai do lado de baixo e faz a parte de baixo. E depois tem que barrer também, o papel? Não, não. Aqui tá fazendo para não varrer. Mas não precisa de barrer. É, Se o grão não estiver no, no ponto, ele não cai, né? Não, com ela ela cai. Ele cai todo cai. jeito. Cai, todo jeito cai. E ele, e ele verde, funciona? funciona. Você? Ele já tá granado, né? Ah, granou já era. Show é. né? de bola. Aqui a moça tá olhando para ver se não tem mais nada perdido aí, né? passar Pode de baixo, baixo. acho que vai vamos. fazer de baixo. É, passa aqui, ó. Ah, tem. Tem um atalho aí. Tem. Mas oh! que essa máquina ela serve para outras coisas também, para apanhar outros frutas também, né? É, ela troca. ela serve para roçar... Ah, é. é. Tem muita funcional. Você tava explicando que se tivesse, se passasse, passasse com, com o trator aqui, judiava muito do café, no caso? É, na máquina, né? A, a máquina, ela passa trepidando o pé de café todo, né? Ela então, trepida mas... desde a raiz? É, abala um pouquinho a raiz também, né? Uhum. É uma trepidação bem alta, né? Pra poder cair os grãos que tem no pé. Mas como a lavoura que deu pouco... Não, não, não compensa fazer o estrago, né? Por causa de pouca coisa. Então ah, a gente entendi. opta pela, pela colheita manual. Tem muitas culturas que é assim mesmo, né? É. Que ela um ano vai bem outro é. ano ela, o café é ela um dá uma diminuída. Um Mas é, sempre tem alguma lavoura que dá esse um, um, um pouco ainda nesse ano que, não, que não, quase não era pra dar, né? E, e tem uma porcentagem que ela dá num ano e no outro ano, vamos supor... 100% o ano que ela dá 100% no outro, ela dá 30% é 20%, 30% daí para trás. 15% depende, às vezes não dá nada. Se for um esqueleto que, que, que corta bem mais curta as varas e pode em cima, igual aqui eu não poder em cima que é, tava, tá bonito ainda, tava bonito. É, e a altura dela ainda tá na altura boa. Então eu não uhum. quis abaixar ela. É onde deu o café nas guias. A maioria dos do café que deu aqui tá na guia. Entendi. E o que que você porque eu vi que você produz o feijão também, né? Produz algum abóbora também tem, que você planta? Abóbora, é. que, que, você, que, que você consegue mas produzir aqui? Mas é só pro gasto mesmo, né? Isso, mas o que, que você produz para tipo, alimentação sua aqui, além do, do feijão e do, do café e abóbora? Ah, é coisa pouca, né? É o feijão, mas é o feijão mesmo. Você tem aquela hortinha lá tem que a gente estava mostrando? Tem uma hortinha, tem uma abóbora, tem um tomate, tem um pepino, coisa... é pouco mesmo, só para o gasto. Entendi. No certo. meu caso aqui é o seco, é café sequeiro que é no terreiro, de, de, uhum. de concreto igual você viu lá. Uhum. Mas tem gente que usa secador, né? Certo. É, depois de seco, aí, aí vem a máquina para limpar. Uhum. Aí limpa o beneficiar o café, né? A uhum. gente fala. Aí deixa, tira a casca dele e deixa ele com só o grão. Entendi. Nessa hora aí, ela, ela meio que ela amassa ele, ela. Não, não, não. Ela só descasca. Ela descasca e limpa é, ele. Tipo tira tira só impureira. uma vibração. O que, que será que ela não, faz? Não, não. Ela é mais ela trabalha com vibração e ventilação. Ah, tá. É a união das duas coisas. Aí você é meio ela sai descasca, descasca é, separa palha, é, alguma um pedrinha que tiver, tudo separa. Não é vantagem para o produtor o grão quebrar, né? Não, não. Não é bom, não. Aí é onde ele, tá, ele tem que estar tá com a seca ideal, certa, uhum, no terreiro. Porque ele não quebra. É, e tem que estar tá com 12% de umidade. Uhum. Aí a gente vai vai secando ele e olhando a umidade até chegar nesses 12%. Que é o que o comércio Como pede. é que vem com a máquina para poder um aparelho para poder medir esses 12% Mas a gente leva lá no. no tem no tem cê, lugar no... na cidade, no, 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 na cafieira mesmo, tem onde a gente leva uma amostra uhum. e lá eles medem a umidade pra gente. Eu tô vendo uma praguinha ali no, no café essa o que que É esse, essa corda de viola que, é, que é isso? era corda de viola esse aí, café aqui eu tinha eu tinha deixado ele que tinha que morrer de geado do fundo uh -huh. e eu tinha eu precisava arrancar esse café também então eu não, não, não deu para me arrancar ele sabe uh -huh. então, como arrancou os pés embaixo cortou e morreu em cima ah, mas aí, é eu entendi. vou dar uma limpada ali Olha, eu, aparentemente eu assim eu que sou leigo eu não se eu olhasse aqui eu não achava que teria que arrancar esse é. não mas... uma parte de baixo ali morreu muito tá muito fraco. É, tá muito fraco. E, aí e cê... ela é uma lavoura fechada, é ruim para estar tá mecanizando, sabe? Entendi. Aí eu ia arrancar ela e plantar esse... outra. É, na verdade, o que você não tá, é, não tá é mecanizando é, é, por, é por conta é. de você não querer judiar do café. Justo. E esse negócio de você falar que você não quer judiar, isso aí é que você ouviu de alguém falando ou é a intuição sua? Não, não, é que realmente acontece mesmo. Que a, a máquina passa... Passa vibrando, né? Então abala o pé de café com o uhum. tempo, né? Recepei ele embaixo para deixar formar a brota de novo. Entendi. Aí, Aí esse aqui é recepado. Vamos chegar ali para você mostrar o jeito que é o tal do recepado. Aqui, ó. É, cortado, que é, um, é É um pé grande, né? Era um pé grande igual o de cima aqui, que é o mesmo, né? Uhum. É o mesmo talhão. E foi cortado no, no, na altura de uns 45-50 centímetros de altura. É uma máquina que corta? É, foi cortado com máquina e daí forma o brota hum, entendi forma a lavoura de novo é esse ano ela já dá florada que a brota é sempre a brota é um ano mais rápido né e esse não pode colher com não esse não vai ser com, com máquina, máquina não não, né? não não tem máquina adequada ainda para ele né porque é muito baixo né? é pequeno ainda e às Mas vezes a máquina passar ela também. desbrota aí é, ele é também, perigoso né? quebrar o broto também é importante o broto crescer é, mais forte, né? Mas é muito mais rápido que plantar uma mudinha. É a mudinha que eu plantei esse ano. Tem pouca diferença da, de idade da brota. A diferença de um e outro. Verdade. Eu fui numa, num sítio aí, ele, o cara tava, tinha plantado uma tal de, acho que é mudão, que fala. É, o modão é uma muda dessa daí, só que num balainho maior, onde ela enraiza mais e ela desenvolve mais rápido. Mas mais cara. É, mais cara também. Às Qual que é a diferença é... de preço dela? Ah, dá de 100, 100 150% mais caro. Então, uma, vamos falar que uma é um R$1,00, a outra é 15, vamos dizer. Não, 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 um, não chega isso é, não, não. não, se fosse é um R$1,00, ela vai ser dois, dois reais por aí. Ah, um mais cara. é dois, mais cara. E não compensa? Ah, depende. Eu nunca fui fã muito de, de, de mudão, não. Uhum. Tem gente que para fazer replanta utiliza Prefere dele. Prefere ela, né? É, que ela já, já vem mais desenvolvida e desenvolve mais rápido também, né? Depois uhum. que planta. Mas eu não eu nunca optei, não. Como é que é a, a água da propriedade sua aqui? É de mina. Mina? Mina, tudo É mina. muito longe daqui? Não, é lá na, na, na casa, no fundo lá. Ah, é lá, é pertinho é da, da casa? É perto da casa, no fundo. Pode, você pode mostrar? Posso, pode levar lá. Fêmea? É, A gente brinca muito que tem o pé de café macho que ele não produz, né? Esse uhum. aqui é um dele. E tem uma diferença. Assim, parece que a visual, folha dele é menor, você... né? É. Você consegue diferenciar ele de um que não é. Vamos ver se a turma vai conseguir ver. Para mim a diferença é a folha da, da fêmea, parece que é arrendadinha. É, ela é mais larguinha um pouco, né? E ela é mais rendadinha que a do é. macho, né? E, o, e qual que é a diferença? Ele serve para Ele não a... produz, ele não, não produz. Nem a flor? Não dá flor? Não, dá, mas dá uns grãozinhos muito significantes. Quando é assim você tem que arrancar? A gente costuma arrancar quando planta, assim, que, a gente, que é uma coisa que fica no meio dos outros, a gente passa, a gente trata normal... No, passa despercebido. Passa despercebido, a que a gente vê já está formado grande. É igual mamão? É igual mamão. Mas não serve para nada na lavoura? Ah, ele não produz, né? Tá aí. Que coisa, eu não sabia disso não. <laughs> Mas é, é muito pouquinho. Você acha um, dois, três às vezes no meio de uma lavoura grande. Doideira, né? Então aqui tem uns que estão tá mais bonitinho, outros tá... outros foi replanta, né? É, que outros você... foi replanta que aqui morreu de geada, né? Então sobrou alguns pés. Os que sobrou foi para frente. Ó. Essa aqui é a ferramenta. É aí ó. com rodo mesmo. É rodo que fala? É. Esse rodo ele tem outras utilidades também ou, ou é mais é, para café é, mesmo? É para juntar o café, para esparramar. Dá para notar a diferença onde mexeu com que não está mexendo? Dá né? Parece que ele já. Enxugou. Ele tá mais, então, parece que ele está mais hundo, né? É. Se o cara não, não cuidar direito dessa parte aqui, ele perde o café dele? Perde. O essencial perde. aqui é a seca. É, eu vi. É. A seca é o essencial. A seca é o mais importante. É. Você dá a qualidade do café, uniformidade. Uhum não. não? Qual que é o tamanho da terra aqui? Aqui é 4 alqueiros e meio. 4 alqueiros e meio. E aí você falou que está plantado 50 mil pé? É. Muita coisa, né? Uhum. É, é o padrão? Pela, pela é, metragem assim, ou, é, você é, fez, é, ou você fez aquela... Na, aqui até a propriedade em si. É, não, não tá todo em café. Ah, tá. As outras áreas aí um pouco arrendado. Ah, entendi. O arrendo do, dos vizinhos, sabe? Uhum. Na época do pai, a, o distanciamento era o mesmo? Mesmo. Mesmo. Porque eu, eu já ouvi dizer que antigamente as ruas tinham 4 metros, parece. É, tinha só um quadro pequeno aqui que era, uma, era de 4, 4 metros. 4 uhum. por 1,5. Por um é, porque as árvores ficavam grandes, é. né? É. A turma colhia com escada. É, não tinha máquina, né? Era tudo manual mesmo. Mas hoje já, já, isso aí já diminuiu quase para metade, hein? dependendo de muitos lugares. O que, que você achou quando você viu a primeira máquina colhendo café? Porque o ca a colheita do café é um trabalhão, né? A turma... É. Muitos pensavam assim, vixe Maria, vou perder meu lugar na roça, né? Digamos assim. <laughs> é. Né? Tira, que que lugar você pensou? De, tira lugar. Tira é... lugar. Serviço de muita gente, uhum. né? Tanto na colheita de café, colheita de cana, né? Tudo que mecanizou, uhum. que se usava muita mão de obra, é, para quem vivia dela ficou mais difícil, né? Uhum. Mas, mas quem soube usar... Mas por outro lado, se, se não fosse mecanizado, a gente não conseguiria produzir. É, porque né? o custo está muito alto, né? Mão de obra, muito alto. Se fosse hoje em dia para fazer tudo no, com mão de obra, acho que não, não tinha como tocar. É, né? Porque além de ser muito caro, não acho um monte de obra de qualidade. É, né? E, e não, não, não tem gente igual antigamente tinha, que tinha gente com fartura para trabalhar na roça. Né? Hoje em uhum. dia é muito pouco, diminuiu muito. Muitos procuram outros meios de ganhar dinheiro, foi para a cidade, arrumou um emprego, né? Quando você precisa... É das mais rochas. custoso. É. A medida do saco. O saco pega um ao quê? Ah, entendi. Sei, que é o balai de 60 litros. Uhum. O saco pega ele não tá medindo todo, todo o balai, né? O uhum. balai. Então já enche a sacaria na, é, no padrão certo e já, já fica certo. Não precisa estar medindo o balai, como antigamente. É, antigamente era um cesto, né? É. Um balai, né? Um balai. Media um por um. Hoje ah, é mais... o balai media um por um? É, tinha que ser um por um. Espejando os alqueires e contando, né? Agora hoje já põe tudo para uma sacaria padronizada que, que pega o alqueire uhum. e só, só conta e joga dentro da carreta. Mas hoje é menor. Não, mesmo. É a Não mesma medida. coisa? É coisa. a mesma medida. É uma medida. Aí, eu tô o vendo so... aqui tem umas folhinhas no meio, né? É, mas, isso mas é... Ela, você falou que a, a, as... seca. A... Seca, né? Ela se... some. Some. Rapaz, que na hora que você tá aqui sozinho fazendo esse serviço aqui, você pensa na vida, né? <laughs> ah, pensa, né? Tem tempo, né? É. Aí tem tempo. isso que é bom ter, ter companhia, às vezes a gente conversa e distrai, né? Muda uhum. um pouco. E nas horas vagas, o que, que você faz aqui na roça? Rapaz, quando aqui, você não tá trabalhando aqui, não é fácil ter hora vaga. Não, <laughs> e você tinha algum sonho na época de infância sua? Ah, sonho a gente sempre tem, né? Qual que era a gente? Sempre pensa em, em crescer e melhorar crescer. de vida, né? É, é um sonho que acho que todo mundo tem que ter, né? Uh -huh. Você tem um projeto? Você tem algum projeto assim em mente para cá para aumentar alguma coisa? Ah, ampliar? A, gente, a gente pensa sempre em algum. Em algumas coisas, mas hoje tudo é difícil, né? Uhum. Que a gente vai almeja fazer, tem tenho sempre uma dificuldade a mais, né? É, né? Mas um dia chega, né? Você já pôs um esquema aqui para não... não rasgar as costas, <laughs> não rasgar as costas aí, gente. ó, Vocês querem um lugar que passa direto? Ó? Olha que legal, colocou uma mangueira cortada. É. Aqui tem um, um corregozinho Aqui que é a mina? É. Oh. Aqui é uma, um, uma caixa feita dentro do chão. Uh -huh. Foi furado em cima da, de onde nascia a mina. A gente fez um reservatório. É fundo isso? Não, é. É um metro e meio mais ou menos. Hum. Aí tem as nascentes que nasce já dentro dela uhum. e essas aqui vêm de outras minas para cima que a gente encanalizou. Tem mais duas mangueiras aqui que é de outras é. minas para cima. E aí... faltou água para vocês aí nessa seca Não. que teve ano passado? Graças a Deus nunca falta água. Filho. Não né? Dá para suprir com sobra. Você tava explicando que na época da sua infância você pescava, pescava. nesse ribeirão para baixo pescava aí. Pescava. Dava bag dava é, cascudo, dava de tudo. Um anda, um anda... agora já faz já deve ter tampado muito de, de, de mato né agora antigamente era mais aberto um pouquinho de fácil acesso hoje em dia já é bem bem mais fechado um dos divertimentos da criança que mora na roça é, é pescar né é verdade pescar caçar é. pegava para as farinhas, às vezes Ixi, né sim uma das coisas mais boa aqui essa matinha aqui é ainda está dentro da sua propriedade tá, tá dentro aqui e... é a divisa ah o corguinho aqui é a divisa a gente preservou aqui por causa da mina né Tá, e por isso que na hora que chegou ali tem um arame farpado. É. Porque o gado não pode ser aqui não. Não, não, não. Aqui é, é, pode ficar o quanto, quanto mais fechado melhor. E o... E arborizado, né? O gado também acontece. Se ele cair aqui pode até morrer, né? É, Dependendo, assim, né? Pode machucar, até morrer. Machuca, quebra é. uma pata, então né? A gente evita. A gente cercou tudo a... deixou uma reserva em volta ah, da mina. Carro. Tem uma área reservada para as nascentes. É. Ali, gente, ó. O corguinho que passa aí, ó mostrar para vocês de novo muito lindo aqui viu então é isso aí meu caro vou agradecer você o tepinho que você tirou para nós conversar um é. pouco aí muito gostoso aqui viu uma eu outra vou... oportunidade nós voltamos de novo volta sim tá de portas abertas aí Vai.